Muitos se enganam em pensar que Constantino foi o principal responsável pela criação do cristianismo. Apesar de Constantino ter certamente acrescentado e consolidado a apostasia do cristianismo primitivo, ele não foi o primeiro. Foi na realidade Inácio de Antioquia que se rebelou contra o Concílio de Jerusalém, usurpou sua autoridade, segregou-se da fé da Torá, declarando que ela havia sido abolida, substituiu o Shabat pela adoração no domingo, e fundou uma nova religião não judaica, a qual ele chamou de cristianismo. Roma assassinou milhões de israelitas durante os anos de 66 a 73, da Era Comum, na Primeira Guerra Judaico-Romana, e durante os anos de 132 a 135 da Era Comum, na Segunda Guerra Judaico-Romana. Muitos deles eram da seita dos Nazarenos, o movimento de Yeshua, também conhecido como Seita do Caminho. E isso nos leva à conclusão de que sobraram poucos israelitas seguidores de Yeshua. Atualmente, muitas pessoas acham que, no primeiro século, todos os discípulos de Yeshua eram chamados de cristãos, e que estes criaram uma nova religião, chamada de cristianismo. Inicialmente, todos os discípulos de Yeshua eram conhecidos como Netzarim, Nazarenos, conforme o texto de Atos 24:5. Tanto judeus, quanto gentios, estavam unidos em um só corpo, alcunhados de Netzarim. Somente na cidade de Antioquia, é que os discípulos foram chamados de cristãos pela primeira vez, Atos 11:26, e isto por volta dos anos 40 a 60 da Era Comum. Enquanto em Antioquia, os seguidores do Messias foram apelidados de cristãos, em todos os outros lugares se manteve o nome original, Netzarim, Nazarenos. Tanto os primeiros emissários, apóstolos, quanto os primeiros discípulos de Yeshua, foram judeus, ingressando posteriormente na comunidade os gentios, e todos eles eram chamados de Netzarim, Nazarenos. Somente tempos depois, conforme Atos 11:26, os discípulos gentios passaram a ser chamados de cristãos por aqueles que falavam a língua grega. Em Antioquia, os discípulos gentios falavam grego, e receberam o nome de cristãos grego, que significa aqueles que seguem Cristo. Por sua vez, a palavra grega Cristo significa ungido. Ungido é o mesmo que Mashiach, Messias, em hebraico. Obviamente, pessoas que falavam o grego usariam um termo em sua própria língua, cristão. Em conclusão, percebe-se que o vocábulo cristão foi originariamente aplicado aos seguidores gentios de Yeshua. No livro de Atos, Nazarenos e os gentios que acreditavam que Yeshua era o Mashiach, viviam em comunhão, sendo que a liderança era exercida pelos emissários, apóstolos, todos judeus, ou seja, nazarenos. Toda esta harmonia entre judeus e gentios chegou ao fim quando o gentio, Inácio de Antioquia, não concordando com a liderança judaica dos nazarenos, criou uma rebelião nas congregações e dividiu os dois grupos. A partir daí, Inácio afirma que os seguidores de Yeshua deveriam abandonar a fé judaica, que era praticada pelos nazarenos, e seguir a religião por ele criada, o cristianismo. Foi Inácio de Antioquia que atribuiu pela primeira vez o adjetivo católica, universal, a este sistema religioso, em que ele foi responsável pela criação. A nova religião, o cristianismo, começou a florescer no início do segundo século, e culminou com a instituição da Igreja Católica Romana, no século IV. Se os Netzarim, Nazarenos, e os primeiros gentios que criam que Yeshua era o Messias, eram adeptos da fé ensinada por Yeshua, conclui-se com facilidade que o cristianismo, oficializado pelo catolicismo romano, não representa a religião praticada pelos originais seguidores de Yeshua. Por sua vez,
o protestantismo e as atuais denominações evangélicas também não expressam a fé original, visto que seguem inúmeras práticas e dogmas estabelecidos pela Igreja Católica, tais como 1. Messias Deus. 2. A substituição do Shabat, sábado, pelo domingo. 3. A abolição das festas bíblicas, Vaikra, Levítico 23, substituindo-as pelas festas pagãs, por exemplo, Natal. 4. A falsa ideia de que a lei, isto é, a Torá do Eterno, foi abolida. 5. A teologia da substituição, que defende a substituição de Israel pela Igreja de Cristo, entre aspas, como povo escolhido pelo Eterno para ser nação sacerdotal. Enfim, as denominações evangélicas seguem dezenas e dezenas de preceitos errôneos e que têm origem no catolicismo papal. Os Netissarim, nazarenos, foram muito perseguidos pelo Império Romano, que exterminou grande parte do grupo e de seus escritos, razão pela qual existem poucas fontes históricas subscritas pelos próprios nazarenos a respeito de si próprios, excetuando-se os Ketuv, Netissarim, escritos nazarenos, conhecidos incorretamente como Novo Testamento. Além dos relatos contidos sobre Yeshua e seus discípulos no conhecido como Novo Testamento, há relatos históricos produzidos por seus inimigos, geralmente depreciando os discípulos de Yeshua. De qualquer forma, tais registros históricos são importantes para se entender quem eram, o que pensavam e como agiam os nazarenos. Epifânio de Salamina, um dos pais da Igreja Católica que viveu no final do século IV da Era Comum, escreveu uma obra em que criticou os nazarenos. Para Epifânio, os nazarenos seriam hereges. Contudo, sabemos com toda certeza que os primeiros discípulos de Yeshua não foram ímpios, mas sim homens tementes ao Eterno. Eis o relato de Epifânio. Verifica-se no texto que Epifânio faz uma diferenciação entre os nazarenos e os cristãos. Todavia, importante lembrar que Epifânio foi um dos grandes protagonistas do estabelecimento das doutrinas da Igreja Católica Romana no século IV. Assim, os cristãos, elogiados por Epifânio, eram aqueles que seguiam o catolicismo romano, enquanto os nazarenos, Netissarim, eram aqueles que se recusaram a aceitar a autoridade da Igreja Católica Gentílica. Interessante registrar que Epifânio considerava os nazarenos como hereges. Será que um pai, entre aspas, da Igreja Católica Romana tem autoridade para desmerecer os nazarenos, discípulos originais de Yeshua? Marcel Simon, especialista em história do cristianismo no primeiro século, dessas seguintes considerações a respeito das declarações de Epifânio. Yeshua advertiu acerca da apostasia que viria por meio de falsos profetas. O que é um falso profeta? Se a Torá, lei de Deus, é a verdade, Salmos 119-142, consequentemente, qualquer ensino contra a Torá é mentiroso. Falso profeta é aquele que ensina doutrinas contrárias à Torá, lei, isto é, todos aqueles que distorcem as palavras do Deus vivo. Jeremias 23:36, visto que o Eterno ordenou que ninguém poderia acrescentar
ou retirar nada de sua Torá. Deuteronômio 13, 1, ou 12, 32, nas versões cristãs. Se Yeshua disse que não veio para abolir a Torá, Mateus 5 e 17, logo, quem prega a anulação da lei, é considerado um falso profeta. Shaul, conhecido como Paulo, previu que logo após a sua morte, a apostasia iria se propagar. Mesmo que a passagem citada fale dos últimos tempos, vemos que a apostasia da fé judaica, isto é, da Torá, são ensinos que têm origem maligna. Não só Shaul, Paulo, mas também Kefa, Pedro, advertiu os discípulos contra a iminente apostasia que seria inaugurada. Vimos anteriormente que Shaul tinha observado e previsto que após a sua morte apareceriam lobos cruéis que atrairiam os discípulos para si, Moacei, Xilixim, Atos 20 e 29 a 30. Shaul, Paulo, morreu no ano de 66 da Era Comum, e o primeiro ancião, bispo, entre aspas, de Antioquia, após a sua morte foi Inácio. Este bispo, o Santo Inácio dos Católicos, acabou se enquadrando no que Shaul tanto temia, uma vez que escreveu uma série de cartas introduzindo várias heresias no meio dos seguidores de Yeshua. Antes de Inácio, todas as decisões relativas aos Netzarim, Nazarenos, eram adotadas por meio de concílios em Jerusalém, por exemplo, a Atos 14 e 27, a 15 e 31. Após assumir o cargo em Antioquia, Inácio usurpa a autoridade dos discípulos que viviam em Jerusalém, e declara a si mesmo como autoridade final para decidir as questões da fé, dizendo também que os bispos de cada local teriam a mesma autoridade.
contrariando as escrituras, Inácio de Antioquia criou um sistema religioso em que o bispo é um ser superior, e os fiéis lhe são subordinados. Disse Inácio, que o bispo está no lugar de Deus, ou seja, tornou-se o representante do Eterno na Terra, razão pela qual todos deveriam obedecê-lo cegamente, sem nenhum tipo de questionamento. Este modelo primou pela centralização de poderes em suas mãos, e iria culminar, mais tarde, com a instituição oficial da Igreja Católica, e o Papa como chefe supremo da Igreja, denominado Vicarius Filii Dei, o substituto do Filho de Deus. Este pensamento também foi adotado pelo protestantismo, visto que o pastor é considerado o ungido do Senhor, entre aspas, pessoa superior aos membros da Igreja, devendo estes obedecer ao pastor sem questionar suas ordens, ainda que sejam absurdas. Inácio terminou por usurpar a autoridade dos Netzarim, Nazarenos, e obteve o poder perante os gentios que tinham o testemunho de Yeshua, como Messias, estimulando que outros bispos gentios, supervisores, também o fizessem. Assim, a rebelião de Inácio estabeleceu uma divisão entre os Netzarim e os gentios que criam que Yeshua era o Messias, que eram dos locais onde ele enviou suas cartas às lideranças. Atualmente, muitos pastores evangélicos, movidos por ganância e rebeldia, criam uma cisão em suas igrejas e levam parte dos crentes para uma nova denominação por eles instituída. Foi exatamente isto que fez Inácio, promoveu uma rebelião, e atraiu para si os gentios, determinando que se afastassem dos judeus, os descendentes imediatos dos emissários. Yeshua, e também os emissários, falaram expressamente dos falsos profetas, que seriam aqueles que ensinariam contra a Torá do Eterno. Inácio foi um falso profeta, visto que prescreveu que a Torá, lei de Deus, foi abolida. Outra grande heresia foi encorajada por Inácio, a substituição do Shabat, sábado, pelo domingo. Deus prometeu que o Shabat serviria como uma aliança perpétua entre ele e os israelitas. Assim, a Torá diz: o sétimo dia foi santificado desde a criação. Os mandamentos, honrar e guardar o sábado, Shabat, foram dados exclusivamente ao povo israelita, no Monte Sinai, transmitido por Moshe. Um gentil monoteísta pode somente honrar e lembrar do sétimo dia, pois reconhecem também que é um dia santificado pelo Criador do Universo. Existem dois motivos que pelos quais os israelitas foram ordenados sobre a observância do Shabat. O primeiro motivo consta na primeira vez que se fala das 10 proclamações. Os israelitas cessam qualquer tipo de trabalho secular no sétimo dia, assim como Deus cessou no sétimo dia da obra da criação, quando eles trabalham durante 6 dias e descansam, entre aspas, no Shabat, retornam à história da criação. O segundo motivo aparece na segunda vez que se narra, agora com mais detalhes, as 10 proclamações. Os filhos de Israel no Egito esqueceram sua virtude como descendentes de Abraão, Isaque e Jacó, e mergulharam nas portas da impureza,
e lembrá-los da observância do Shabat, faz com que eles possam estar sempre lembrando da libertação do Egito, e refletir sobre a escravidão tanto física como espiritual. Um gentil monoteísta, se desejar, pode lembrar do sétimo dia, pelo fato do mesmo ter sido santificado na criação. Mas não deve adotar como uma aliança, e seguir da mesma forma que os judeus seguem no sentido de guardar, evitando vários tipos de trabalhos, pois como vimos, dessa maneira Deus fez com eles essa aliança. Muitos dizem que os gentios têm obrigação de guardar o Shabat, mas isso não está correto. Pelo fato de que vimos que é uma aliança entre Deus e o povo israelita, em Devarim, fica mais claro ainda que serve de lembrança do tempo em que os israelitas eram escravos do Egito, especificando a obrigação, e o modo da observância restrito a eles. Mas para um gentio, é acessível lembrar do sétimo dia, e até mesmo, dependendo, frequentar sinagoga neste dia. Assim como era na época de Yeshua, guardava o Shabat como era de seu costume. Do mesmo modo, os discípulos de Yeshua, e os emissários cumpriam o Shabat, mesmo após a morte de Yeshua. Em Atos 15 sabemos que foi encorajado aos gentios discípulos de Yeshua, estarem indo nas sinagogas, para aprenderem mais da Torá. E assim, afastando-se das escrituras, Inácio propagava a necessidade de se renunciar aos costumes judaicos, como o Shabat, por exemplo. Nesse momento, por meio do bispo Inácio, a separação do judaísmo, isto é, dos Netzarim, estava sendo conclamada. Estas condições indubitavelmente encorajaram a adoção do culto dominical a fim de forçar uma distinção mais clara em relação aos judeus, como vimos o tom de arrogância, prepotência, de Inácio, no trecho anterior da carta mostrado. Vejam a jogada macabra de Inácio. Primeiramente, usurpa a autoridade dos Netzarim, Nazarenos. Depois, afirma que os fiéis deveriam obedecer aos respectivos bispos locais, sendo que ele próprio era o bispo de Antioquia. Em seguida, decreta que a Torá dada pelo Eterno foi anulada. Agora, os homens não deveriam mais obedecer à lei do Eterno, mas sim aos mandamentos do bispo. Em sequência, Inácio reforça a abolição do Shabat, com o propósito de substituí-lo pelo domingo. O que mais faltava? O golpe fatal de santo, entre aspas, Inácio, foi a criação de uma nova religião, distinta da fé dos Nazarenos, que passara a se chamar cristianismo. Surge, então, pela primeira vez a expressão cristianismo para designar esta nova religião. Yeshua não criou uma nova religião, mas tão somente ensinou a Torá à luz das escrituras. De modo totalmente contrário às lições de Yeshua, Inácio de Antioquia instituiu uma nova religião, o cristianismo, e colocou de lado a fé de Yeshua e seus primeiros talmidim, discípulos. Estava aberto o caminho para a fundação do catolicismo romano. Eis as palavras de Inácio.
cristianismo, nova religião criada com alicerces antibíblicos, iria avançar e substituir a fé judaica pregada e praticada por Yeshua e por seus primeiros discípulos.